Salve, salve, galera! Jota Quest na área. Segunda-feira, dia 13 de junho, às 8 horas da noite, a gente vai estar aqui com vocês, falando das comemorações dos 15 anos do Jota Quest. Enquanto isso, você se conecta por aqui na comunidade Orkut/ao vivo e vai deixando as suas perguntas, que a gente vai responder e debater tudinho ao vivo para você na segunda-feira. Então é isso aí. Jota Quest ao vivo no Orkut, no www.orkut.com.br/ao vivo, segunda-feira, 8 horas da noite. Se liga aí.